A pergunta de ouro, essa pergunta de US$ 1 milhão. Morando nos Estados Unidos com visto de turista, como ficar legal ou como se legalizar? Duas formas, através de relação familiar. Se você não tem familiar americano, entra no site de namoro, acho alguém, namora, casa e você vai ficar legal, tá? Essa é uma forma. A segunda é por oferta de emprego, mas desde que você ainda esteja legal no país. Se já está ilegal, não tem alternativa. Aí você volta para a questão familiar do casamento, só quando a pessoa casa com alguém que pode. E se veio pela fronteira, pior ainda, porque não vai poder legalizar por aqui, vai ter que sair. Mas ele veio de estudante, né? Ou ela veio de estudante, de Você falou turista. que é turista. É, não, você veio de turista e entrou legalmente no país. E se já ficou ilegal, o casamento ou um filho americano de 21 anos peticionando para pai ou mãe pode legalizar também.